Fala galera, beleza? Espero que sim. Pessoal, para quem não me conhece, sou o Duque do canal Aquarismo Consciente aqui no YouTube e também lá no Instagram. Galera, esse aqui é mais um vídeo visitando lojas, galera. Estou aqui hoje em Limeira, interior de São Paulo, na loja Aquaplant. Dá uma olhada ali, ó. Eu vou vir aqui o celular mostrar para vocês direitinho assim, certinho a fachada deles. Bem legal essa fachada. Loja bem legal também. Loja completa, como costumo falar, galera. Bem completa, água doce, água salgada. Coisas para plantado, muita planta, muita coisa legal. Peixe pequeno, peixe grande. Galera, loja completaça. Fechou? Então vamos lá, não vou enrolar muito. Já vamos virar aqui a câmera do celular. Vou entrar lá mostrar para vocês essa loja sensacional que é a Aquaplant aqui em Limeira, galera. Tô marcando o Instagram deles aqui. Endereço, contato, tudo na descrição do vídeo. Fechou? Bora lá conhecer a Aquaplant então. E ó, eles reformaram, ampliaram na verdade a loja. Ficou sensacional. Bora lá. Aí galera, entrando aqui na Aquaplant, isso aqui ó, é a fachada deles, se liga aqui ó, que louco isso aqui, deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem, da hora né galera. Aí então aqui, estacionamento em frente à loja, facinho aqui pra vocês encostarem, horário de funcionamento pessoal, já dá uma pausa aí ó, já dá uma olhada aqui, tem horário de funcionamento da loja aí, fechou? Agora vamos entrar, aqui começando aqui em cima galera, aqui é água doce, tá, umas plantas aqui. Um aquário plantado, um display bem bonito, se liga só, coisa linda. Muita planta, não vou nem me arriscar, me atrever a ficar falando nome de planta. Eu vou passar vergonha certamente. Vamos focar nos peixes. Barbos Denizone, coisa linda, se liga só, os leãozinhos. Bem legal, galera. Melanotênias aqui, ó, que bonitas. Olha ali, ó, show de bola. Aqui, galera, virando plantas, aqui, ó, pra venda, tá? Bastante planta, bem legal. Desse lado, voltando aqui, ciclídeos africanos, alunocadas, muito peixe. Já estão uns 50 peixes ou mais aqui, ó, bem coloridos, bem bonitos, bem saudáveis. Show de bola. Deixa eu virar de novo pra cá, galera. Não vou ficar tonto aí não, virando pro lado e pro outro. Quero mostrar em detalhes. Aqui as plantas de novo, deixa eu mostrar pra vocês aqui as plantas. Muita coisa legal. Mais um aquário aqui, ó, com planta. Bem legal mesmo. Uns bandeirinhas aqui bonitos, mais plantas ali. Agora voltando para o outro lado, dá uma olhada, nessa rede de banjara aqui, galera. Show de bola, olha que peixe bonito. Lindarona. Mais uma montagem bem legalzinha aqui, ó, com os tijolinhos. Provavelmente tem cascudos aqui dentro. Ali, ó, cascudinho pequenininho ali, tá vendo? Geralmente quando tem tijolo, tem cascudo, galera. Aqui coisas para layout, substrato, rocha, mais substrato, mais rocha. Aquário da pronta entrega. Substrato aqui, ó, M Breda. Que eu uso lá em casa, recomendo pra vocês. Ali, galera, as baterias aqui, ó, tudo de água doce, se liga só. Aqui o balcão com os produtos, geladeirinha aqui, galera, quiser tomar uma coca, tomar uma aguinha gelada, o energético, vem aqui na Aquaplant que também tem. Muito produto, lógico. Tem Nutricom ali, galera, não pode faltar, a linha completa do Nutricom, você vai encontrar aqui na Aquaplant, pessoal. Vamos seguir aqui o vídeo. Aqui é uma bateria de betas bem legal, se liga só que legal essa bateria de betas. E vamos passar aqui, ó. Pessoal, não vou enrolar muito aqui nas baterias, quero mostrar uma geração da loja. Não vou ficar enrolando, demorando muito nos peixes, tá? Mas aqui a gente tá vendo kings, ciclídeos africanos aqui, trofeus, labidocromes, compressíspis, demazone pombo, bastante coisa legal. Texas aqui, ó, deixa eu focar, chegar perto dele, ali ó. Chegamos tão perto que assustamos. Papagaio aqui, ó. Molinésia, platio, paulistinha. Peixe vidro, Oscar. Aqui a gente gosta, hein? Olha isso aqui, olha o padrão desse Oscar. Que show, galera. Se liga só. Deixa ele virar um pouquinho de lado. Deixa eu fingir que vou dar ração aqui, ó. Aí ele vira de lado. Tá vendo? Não falha. Olha que coisa linda. Olha que vermelho intenso, galera. Show de bola esse, hein? Bonito, bonito, mano. Tá aqui, ó. Preço. Limpa vidro. Bastante limpa vidro. Cascudos. Vou mostrar mais alguma coisa. Mexerica. Bastante coisa legal. Aqui tem colisas. Continuando aqui, galera. Se liga só. Esse aqui eu nunca tinha visto, hein? Ramirez Black. Dá uma olhada. Vamos ver se a gente consegue focar nele aqui, ó. Olha que peixe legal. Deixa eu tentar focar no outro aqui, sem assustar ele. Se liga. Bem legal, estão assustados.
bastante coisa, tem mais amnésias aqui, ó. Tem um apistograma, cadê o apistograma aqui que eu tinha visto? Bonito, tinha outro também por aqui. É isso aqui, ó, outro aqui, ó. Peixe bem legal também, apistograma. Dá uma olhada só. Quanta carpa tem aqui, galera, se liga. Bem legal, piscinona. Vamos falar com a Mari aqui, ó. Ô Mari, tudo bem? Dá um joinha pra galera. Quantos litros tem essa piscina aqui? Essa piscina tem 1.200. 1.200 litros, é bastante coisa, bem legal. Aqui em cima a parte de água doce, lá embaixo agora, salgado, marinho. Bora lá, galera, descer lá? Vamos lá, Mari. Aí, galera, aqui, ó, essa escada, final da loja, vai encontrar essa escada descendo a parte de água salgada. Era tudo em cima e agora eles ampliaram aqui para baixo, ficou bem legal. Ó a entrada aqui já, umas plantas bem bonitas. Opções de sal aqui, aquário pronto entrega. Se a galera quiser montadinho, substrato, rocha, bastante opção de sal, diversas marcas, bem legal. Vou mostrar os aquários. Não vou ficar com muitos detalhes, para o vídeo não ficar muito longo, mas umas anemas bem bonitas aqui. É rainbow, né, Mari? Esse daqui? Tá, a Mari vai estar aqui do lado, vai dar um suporte agora, porque eu não quero passar vergonha. Então aqui as rainbows bem bonitas. Eu tô sem lente, galera. Isso aqui, ó, é a luz da câmera do celular, tá? Sem lente. Olha como são bonitas. Pessoalmente tá mais bonita ainda. Continuando aqui, galera, agora com a lente, olha a diferença. Sem a lente, com a lente. Melhor assim, né? Dá pra ver as cores dos corais, dos animais, bem legais aqui, ó. Vou dar uma passada aqui, que eu falei, sem muitos detalhes. Gostou de algum coral, chama aqui a Aquaplanet, deixa nos contatos mais uma vez aí na descrição. Telefone, endereço, Instagram, entre em contato com eles. Só quero mostrar pra vocês a diversidade, o tamanho e a variedade da loja. Quantos animais tem? Dá uma olhada, olha esses torches, coisa linda. Uma variedade grande de torches. Qual que é o mais raro aqui, mais legal, Mari? A última que tá chegando aqui, novidade, é o banana, né? Chegando aí. Se liga, pessoal. Olha que torche lindo. Torche banana. Isso aqui é o preço dele? R$3.990. Galera, R$3.990 a boca, tá? Preço esse agora no mês de abril de 2023, tá? Não vem aqui em 2024 querer esse preço. Acontece muito isso. A galera, tal preço. Mas é outro ano já, outro vídeo antigo. Aqui, galera, os frogs. Uma variedade legal de frog também. É, acho que é bastante eufilia aqui na loja. Se eu falar besteira, você me corrige, hein, Mari? Claro. Frogs, aqui são os hammers já. Isso. Dá uma olhada, bastante variedade de hammer também. Esse aqui é o gold? Esse é o gold. Aí, galera, bem legal o gold. Vamos aqui, por exemplo, 350 a peça do hammer verde? Isso, é a peça. Olha, galera. A peça tá com bastante boca, tão bem... Deve ter umas 10, 12 ou mais, né? Por aí. Aqui, galera. Eu sei que eu tenho uma de lá em casa, tá? Acho que umas 3 vezes maior que essa, tem mais de 30 bocas, né? Bem bonitos hammers. Prompt bem legal também. Aqui um que eu gosto bastante, Xenia Pompom. É bem legal o movimento dela. Dá uma olhada. Show de bola. Aqui se eu arriscar eu passo vergonha. Goniópora, alveópora, eu não vou me arriscar. Essa aqui é? São os goniópora. Goniópora, galera. Se liga só, R$100 a peça. A peça. Legal também. Pra cá, aquela grandona. Aquela é uma colônia que ela tá sendo por 850. Nossa. Barato, né? Barato, esse tamanho. Tem mais aqui. Show. Esse daqui? Essa é uma sinarina. Esse daí tá 1990, também um animal muito top, bem bacana. Bem bonito. Ali um bubble. Um bubble cripto. Esse aqui? Escolhiminha de manto. Daí sai 4.500 também. Escolhiminhas são shows, eu gosto bastante. A variedade de cores delas, né? Ali, galera, bem legal. Galera, mostrada de longe pra vocês aqui, ó. Essa bateria de zoantos, que é muito zoantos. Dá uma olhada a quantidade de peças que tem de zoantos aqui. Se eu passar um por um, a gente não vai acabar esse vídeo hoje. A partir de R$50, galera, a peça de zoantos. Zoantos raros aqui, bem legal. Então cola pra cá se você gosta de zoantos também. Aqui uma bateria de peixes. Aqui uma donzelinha, mais que uma, três donzelinhas. Esse aqui é bem bonito. Qual que é esse, Mari? Esse é o lunário, então a soma lunária. Olha que peixe maravilhoso. As cores do marinho é sensacional, não tem comparação, né? É top demais. Aqui mais um aquarinho que eles estão montando para display.
Tem uma parada aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês, mas já. Veja o final do vídeo, ficou bem bonito. Esse aqui é o display deles, aqui embaixo, no final da loja. Galera, que aquário sensacional. Mas tem 2 metros aqui de água salgada, galera. Se liga só, coisa linda. Dá uma olhada aqui, ó. Será que é melhor com a lente aqui? Okay. Vamos ver como ficou com a lente. Aqui as palitoas um canto, galera, bem legal. É, dá pra ver melhor. Palitoas, ali, ó, zoofilias. Hammers ali, frog ali, que é um leather, né? Esse é um leather ou tudo estou. E aí tem um modelinho dele também, ele é bem raro, o pessoal gosta bastante dele. É, esse aqui eu não tinha visto ainda não. Esse é um umbrella, né? Isso, esse é o prata, o leather prata. Bem bonito. Aqui é uma anemona carpet? Essa é a carpet red. Ah, show de bola. Sonho aí também do pessoal, essa tá disponível para venda também. Essa é linda, hein? Grandinha já, os palhacinhos ali adorando. O pessoal fala que ela pode comer palhaço, né? Isso aí é lenda, é mito, né? Ah, é só se ele tá mais debilitado, assim, se ele tá saudável também, não, ela não come, não. Show de bola. Aqui os zoantes. Galera, tá meio fechado porque eles acabaram de montar esse display, tá? É, a loja. Estão fazendo a manutenção deles, mas, meu, esse jardim de zoantes ficava na quadra lá de cima, né? Isso. Era a coisa mais linda, galera. É, é que eles são fechados agora pra dar manutenção. É do Cauê, né? Cauê apaixonado aí pelos zoantes. O Cauê, que é o proprietário aqui, marido da Mari. Eu falei que ia começar o vídeo, ele sumiu, né? Some, ele não gosta. Quando eu comecei a fazer o vídeo, ele tava aqui embaixo. Aí eu comecei lá em cima, ele sumiu. Mas o Cauê manja muito, Mari também. Então vem aqui, vocês vão ter aqui, ó, galera, uma aula de aquarismo marinho. Não só de aquarismo marinho, né? Mas ele conhece muito de zoantes, gosta bastante também. Galera, o que eu queria mostrar pra finalizar pra vocês é esse paludário aqui, ó. Se liga, que coisa maravilhosa. Eu gosto muito de montagens assim. Que sai, sabe, sai do lago, sai do aquário, que casa assim com o ambiente. Se liga, pessoal, que coisa linda. Vou mostrar em detalhes para vocês aqui um pouquinho mais de perto. Depois eu me afasto para vocês mostrar, verem ela inteira. Tem muita planta, tudo natural, Mari? Tudo natural. Galera, é muita planta, é bem legal. Você ainda tá acertando, né, algumas por causa da questão da iluminação artificial. Sim. Aqui e tal, mas ficou bem bacana. Conheço poucas, tá? Samambaia, bromélia, né? Essa aqui é a bromélia, samambaia. As jiboias, tem. As jiboias. Tem bastante coisa legal, né? Olha só. E aqui os peixes aqui são platis. É, platizinho, só pra dar um coloridinho, né? Sim. Que aqui no foco mesmo são as plantas. Bem legal, galera. Show de bola. Uma queda de água ali. Agora vou me afastar, mostrar pra vocês de longe, pra vocês verem todo como ficou bonito. É que ele é grande, tem que ir bem longe, ó. Olha o tamanho dele. Show de bola, pessoal. Show, show mesmo. Vou virar a câmera aqui e encerrar o vídeo. Antes, só finalizar aqui, ó, mostrar aqui, ó, prateleiras de equipamento, produtos para marinho aqui, suplementos para marinho. Aqui, equipamento, bomba, luminária, skimmer, dosadora, o que mais tem aqui? Reatores. Acho que foi tudo, né? Galera, finalizando aqui, tô meio escuro, meio azul, mas vai finalizar com esse paludário de fundo. Loja bem legal. Galera, pessoal de Limeira, região de Limeira, cola aqui na Aquaplanet que vale a pena. Loja bem legal. A loja já era bem legal, agora que ampliou aqui ficou, meu, maravilhosa. Tá linda, não tinha visto ainda. Mas agora, pela primeira vez olhando a loja, meu, fiquei assim, surpreso com a beleza, com a, meu, sei lá, o capricho da loja. Ficou bem legal mesmo, vale a pena a visita. Então, cola aqui na Aquaplanet. O pessoal aqui é 100% gente boa, manja muito, atendimento top, vai te dar uma orientação bem legal, eles sabem do que estão falando. Galera, então vem pra cá, vem pra Aquaplanet, tô deixando novamente, falando, contato, endereço, telefone, tudo na descrição. Tô marcando novamente aqui o Instagram deles, também na descrição, fechou? Valeu, galera, tamo junto!